O meu advogado vai destruir com o teu sistema. Tá me ouvindo? Ele vai comer teu cu. Poderia me fornecer as informações de contato do seu advogado? Ah, vai tomar no cu, porra! Como desejar. Processando dados. Aguarde. Ah, qual é, Del? Olá, senhor ou senhora. Como posso ajudar? Oh, ela era a última da fila. E agora eu tô na frente. Vai fazer o quê? Nada. Que isso? Olá, senhor ou senhora. Como posso ajudar? Que deu em você, Del? Não tá me reconhecendo? Tu me mandou uma mensagem dizendo pra eu vir por causa de um acidente. Você está falando com uma subrotina da rede Delamaine. Infelizmente, minha capacidade operacional é limitada. Poderia informar em voz alta o número do relatório do seu acidente? Fala nada pra ele, cara. É assim que eles te acham. Quem? Scorpio, cara. Ah, 77-11-11-01-096. Relatório do acidente em arquivo confirmado. 96 no final. Significa inimigo público, alvo do governo. Sua identidade foi estabelecida. Senhora Elaine Peggles, que frase melhor descreve sua experiência no acidente número 77111101096? Tô um pouco chateada por causa da batida, mas se der, eu queria falar com o Delamaine de verdade. Vê. Peço desculpas caso meu recepcionista tenha sido inconveniente. Estou ocupado com uma situação crítica e não consigo supervisionar tudo. Tomei a liberdade de transferir uma indenização para sua conta para compensar o dano causado. Tratamento especial? Meu ovo. Podemos conversar em outro lugar? Na moral? Claro, bora lá. Por gentileza, siga o drone. Estou ciente de que o atendimento... Peço que siga o drone. Que tal um passeio guiado para compensar a inconveniência? Este corredor liga a oficina ao escritório. E é aqui que a magia acontece. A oficina é automatizada. Estou considerando ampliar o portfólio para incluir serviços de reparo. É, tô sabendo. Ainda estou avaliando a causa das falhas do veículo da rede Delamaine. Minha teoria é de que seria um vírus avançado. A solução do problema não deve tardar. O aumento súbito das ocorrências não era previsto no orçamento e chama a atenção indesejada para a empresa. Sala de controle. Sua presença aqui é uma honra e até uma surpresa. Sala de controle é coisa de orgânico. Pra que tu precisa disso? Já teve uma época em que esta unidade era operada por humanos. Eu apenas herdei a infraestrutura. E essas luzes servem pra quê? Era sobre isso que eu gostaria de conversar. Luz verde indica um veículo com o qual estou em contato. Como pode ver, este não é mais o caso de alguns veículos. Esses estão com a luz vermelha. Não dá para os drones de reparo resolverem? Infelizmente, desta vez, é necessária uma intervenção humana. Estou ciente da variedade de serviços discretos que você oferece. Portanto, gostaria de solicitar auxílio para recuperar meus veículos perdidos. E tu quer ser discreto pra quê? O que os olhos não veem, o coração não sente. Mas o aumento das inspeções sugere que estou sob a mira das autoridades. Tá falando da polícia ou da Netwatch? Da segunda opção. Digamos que não sou compatível com a legislação atual.
Se não tiver cuidado, posso ser facilmente categorizado como imigrante ilegal. Tá, beleza. Vou atrás das tuas carangas. Fico feliz em ouvir isso. Enviarei as últimas coordenadas conhecidas. Basta desativar cada um deles. Em seguida, recuperarei o link e levarei-os para minha garagem. Vou ver o que dá pra fazer. Os veículos de Lamain são excepcionalmente seguros. Lembre-se de estar portando um scanner com criptografia.
possível que um dos veículos perdidos esteja próximo a você. Valeu, vou tentar achar. Então, bora voltar pra casa, pra segurança. Dirigindo pelas ruas. Bom, é tipo isso. Tudo bem, pode me levar. Só me tire daqui. Avise quando eu estiver em segurança. Sinta-se à vontade, mas vai com calma e tente não bater em nada.
Ah, recuso-me a ficar aqui sozinho. Viu? Foi super de boa. Foi aterrorizante. Mas obrigado mesmo assim. Agradeço muito pelo seu auxílio, V. Tomei a liberdade de lhe enviar uma parte do pagamento. Thank you.
mundo de bosta! Aí, Rogue, arranjei a grana. Levou o crédito pelo trampo do Hellman. Tá bom. Anders Hellman, me dá os detalhes. Duas, por favor. Abre espaço aí. Senta aí. Espero que tenha achado ele. Não vejo muito esse seu tipo de determinação. Tá precisando mesmo desse cara. Questão de vida ou morte. Não ouço essa aí já faz um tempão. A garrafa fica. Vai, bebe aí. A sua saúde. A sua, jovem. Você vai precisar. Valeu, Nyx. Rainha da Afterlife. Quem diria? Tenho um caco pra você. Informação. Bem interessante. Você acha que ela vai ajudar? Olha só, a Rogue que eu conheci era uma desgraçada bem cética, mas confiava na intuição. Alguma coisa me diz que ela tá no papo. Vamos ver o que tu faz. Esse seu Hellman não trabalha pra ninguém, não oficialmente. Por outro lado, aparece nos arquivos confidenciais da Kyante, subsidiária da Kang Tao, empresa corporativa. A Kang Tao usa ela como fachada. Uma máscara para operações mais confidenciais. Tudo certo? Dá pra encontrar ele? Colocar um alvo nele é uma coisa. Agora, conseguir capturar, aí é outra história. O mapa desbloqueado das próximas rotas do comboio da Kang Tao. Você acha que o Hellman vai estar numa delas, né? Então em qual? Olha só o que tem nesse comboio. Um VA sozinho, sem suporte terrestre, nem relatório de carga. Estranho. Tá, a Kang Tao transporta coisas sem registro de vez em quando pra passar tudo por debaixo dos panos, mas... Olha os dados nesse VA. Já está aprovado no sistema, mas é pouca coisa. Não deve ter nenhuma carga lá. Mas tem uma lista de passageiros. Detalhes da segurança da Kang Tao e um VIP. Transferência da Kyante. Nosso amiguinho, Hellman. Essa foi a parte boa. Bom, é isso aí. Esses dados são todos secretos. É só estalar lá os dedos que tudo cai no seu colo? Eu sei onde procurar. E qual cabeça colocar numa prensa. Além do mais, eu não perco tempo, principalmente com pergunta idiota. E a parte ruim? É o ponto de extração. Olha, tudo isso é o espaço aéreo. De Night City. Não tem como invadir o transporte sem que a polícia veja. E aqui, a gente tá muito perto da Kang Tao. É só olhar feio pro VA que manda um reforço atrás da gente. Mas aqui é o Planalto Jackson. Um corredor estreito fora da cidade e do alcance da Kang Tao. Tirou a sorte grande hoje. Zona morta. É onde eu pego ele. Você vai precisar de alguém da área que possa preparar a operação e descolar os equipamentos. Rastrear um VA desses é encaralhado.
Vi uns modelos antigos voando na época da guerra. São gigantescos, mais rápidos. E ainda tem proteção de ponta. Não tem como chegar atirando nem com o poder de fogo do bom. Não dá certo. O problema não é o poder de fogo. Tudo tem um jeito. Ou gente que sabe como resolver, ou alguém pra pelo menos improvisar. Um local. Conhece um mercenário caipira? Só um. A Panam Palmer. Ela não pode mais contar com o clã, mas ainda é nômade e conhece bem a região. Além do mais, vai te ajudar. Não tem outra opção. Não tem outra opção? Não me parece muito legal, não. Nem pra ela, nem pra mim. Legal seria caro demais pra você. Eu vou me foder de verde e amarelo se eu não pegar o Hellman. Superação, você que sabe. Eu não sei não, hein, Vera. Bom, não dá pra confiar se o clã expulsou ela. Foi mal, não tô querendo pagar pela sua ajuda desse jeito. Ela que pediu pra sair. Disse que tinha algo a ver com a família, o futuro dela, uns ideais nômades, blá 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 blá. Lá pelas tantas eu parei de prestar atenção. Ué, achei que você gostava de conhecer com quem trabalhava. Eu sei o suficiente. Quando alguém vem com essa de ideais, é sempre a mesma merda. Sempre quer poder. Felizmente, o problema não é teu. Nem meu. A Panam é capaz e vai te ajudar. É isso que você tem que saber. Por que a Panam tem que ajudar? Eu tô sentindo treta. Das grandes. É, a Panam cuida de uns lances pra mim de vez em quando. Da última vez, não acabou bem pra ela, não. Ela arranjou alguma treta? Na verdade, ela se fudeu. Perdeu as paradas e o carro. Mas a Panam vai fazer o que puder pra recuperar a dignidade. Eu conheço ela bem. Tá, dá pra tentar ajudar ela, mas... se a gente nem sabe onde procurar, tipo... Sabe, sabe sim. Eu sei que sabe. Você sabe, mas não conta pra Panam. Quer ficar nessa de gato e rato comigo também? Meu trabalho é reconhecer oportunidades. E depois, usufruir delas. Se eu contasse tudo pra ela, o que você acha que ia acontecer? Ela ia pegar o berro e partir pra guerra, só isso. É bem fácil deduzir como isso acabaria, né? E a coisa que eu mais odeio é perder gente boa por pura idiotice. Tá, então eu sou a única chance dela. E ela a minha. Dois peões no xadrez da Rogue. Pra um peão, você nem é devagar. Ai, Vera. Tá, me conta o que você sabe. Rocky Ridge, uma cidade fantasma logo na saída de Night City. A Panam sabe onde fica. Você vai lá recuperar a parada. Ah, e o carro da Panam também. Obviamente, você vai ligar pra ela primeiro. Tô passando os dados. Até que enfim. Bora meter o Delta daqui. Tá desperdiçando meu tempo. Suave. Valeu. Boa sorte. Quem imaginaria?
boas-vindas a Night City. Alô, Panam? Peguei teu número com a Rogue. Me chama de V. Tá bom. E como é que aquela égua velha e feia de guerra vai me azucrinar agora? Esquece um pouco a Rogue. Eu quero te ajudar. Aí brocou. Mas meio que tarde demais. Vou mandar a Rogue chupar parafuso e até virar prego. Vai falar isso pro terapeuta. Eu tô te ligando por causa do carro e dos bagulhos que você perdeu. Te interessa? Ou vai me mandar chupar parafuso também? Pátio de carga, lá na Rua Bonita, bem perto da saída da cidade. Nós se encontra lá. É nós. Então, Dino, qual é a boa no centro? Porra, o bagulho tá pesado, gata. Ué, pesado como? Desde que a vadia da Arasaka apareceu, a corpizada tá toda se cagando. Parece até que comeram um burrito estragado. Agora, trampo, tá do caralho. Todo mundo quer um pedaço do tio Dino. Você conhecia o Johnny Silverhand? Ah, qual foi? Tô meio novo pra isso, mas até que fui num show dele. Negócio bizonho. E o show é bom? Ah, foi mais ou menos. Mas o Johnny, acho que ele tinha corpo da Arasaka amarrado nos bastidores. Disse que se não tocasse 3 vezes, pelo menos, ia estourar a chapa facial do coitado. Vou dar o dela. Até mais. Thank you.
Tá, pode falar. O Johnny tinha estilo, Pipette. Beleza, Dino. Tô na pilha de um rolê. Onde que eu vou pra curtir? Falaram que o Gary Rodine tá organizando um showzaço. Eu te boto pra dentro. Conheço o Gary. Só me dá um tempinho. Vou dar o Delta. Delta. Já que vamos trabalhar junto, o certo é dizer alô. Me chamam de El Capitan.
que chamam você de P? O cara pulou toda a apresentação, direto pro que interessa. Se alguém chega com serviço, eu resolvo. Eu respiro, como e sonho com serviço. Lembra disso. É isso aí, capitão. Enquanto isso, precisa de algum carro novo? Moto? Eu tenho tudo. E por um preço bom. É só me avisar.